Como eu sempre falo, a gente deve utilizar a internet ao nosso favor. A gente deve utilizar a internet para fazer a nossa renda extra ou até mesmo iniciar uma nova profissão no qual não demande tanto esforço físico, né? Mas sim que a gente possa utilizar a nossa expertise ou começar a se tornar um expert em alguma coisa. Nesse caso aqui, importação. Se você está pensando em importar ou se você quer fazer alguma hora extra aí, é hora extra, né? Se você está querendo fazer uma renda extra, né? Em algum produto no qual você pode sim vender na sua cidade, então, cara, esse vídeo aqui vai ser bem legal para você, vai ser bem informativo, que eu vou te passar aqui uma ideia no qual realmente você pode utilizar aí o AliExpress, mais especificamente nesse vídeo aqui o AliExpress, né? Mas você pode aplicar tudo que a gente for ver aqui em outras plataformas internacionais, mesmo com a taxa de SMS aí de 17%, porque eu não sei quando você está assistindo esse vídeo, não sei se você está assistindo esse vídeo em 2030 e 2025. Mas antes da gente continuar, se inscreva no canal, marque aí o sininho de notificação, dá aquela apoiada monstro e também deixa o teu joia maroto, porque tem muita gente precisando aqui dessas informações, porque às vezes tá com a corda no pescoço, né? Eu entendo muito bem, a gente já passou, eu passei já por vários momentos, imagino, talvez se você não passou, infelizmente em algum momento da vida a gente passa por momentos ali que a gente tem a corda no pescoço. Então esse vídeo precisa chegar nessas pessoas aí, no qual estão precisando de uma ajuda, estão precisando de informação. E o que eu vou mostrar para você aqui é uma ideia no qual você pode importar para fazer uma renda extra ou até mesmo iniciar uma nova profissão de importação, né? Tudo vai depender daquele tchan, né? Daquela afinidade ou até mesmo do teu entusiasmo. Mas a ideia aqui, ó, eu vou apresentar esse microfone aqui, ó. É um microfone de lapela, teoricamente, né? E ele é um microfone de lapela chamado K11. Eu tive que adquirir ele aqui em Curitiba por R$90, né? Não foi um preço barato não, cara, R$90 o K11. E o porquê que eu adquiri esse microfone K11 aqui? Porque, como você pode ver, tem o computador ali atrás, tem um outro computador, eu quero fazer alguns shorts, né? E o celular em si está na minha frente, aqui do lado do meu monitor, e tem um microfone, então eu não posso ficar com o gabinete aqui na minha frente. E esse K11 aqui é muito recomendado aí por muita gente, dando os vídeos aí, olhando os vídeos aí na internet, e é muito recomendado. Eu aconselho que você dê uma olhada sobre esse microfone aqui, porque ele é um microfone que ele espeta ali na entrada de carregamento do celular e consequentemente fica não Bluetooth. Ele não é Bluetooth, e sim você tem um receptor de sinal no celular e você tem um emissor de sinal que capta os sinais, que são os microfones aqui, ó. São esses aqui, ó. Opa, desse lado aqui, ó, são esses microfones que ficam presos na roupa. E o seu Bluetooth, ele fica livre, né, pra não ter problema. Então o sinal, ele é bem bom, e eu experimentei, cara, sinceramente, é um excelente microfone. E daí me bateu a ideia de trazer esse conteúdo pra você aqui, ó, por quê? Porque, como eu falei, eu paguei R$90. Eu só não comprei no AliExpress, porque aí demora demais, 15, 20 dias, e eu não tenho esse tempo, né? Eu produzo material aqui pro canal, eu preciso do microfone pra hoje, né? Pra falar a verdade, eu precisava pra sexta, desde a partir de sexta-feira, que hoje é segunda-feira, desde sexta-feira, imagina, passou 3, 4 dias porque eu tive um problema e tive que trocar, porque eu acabei na hora pegando errado lá e peguei o tipo de iOS, né? Para iPhone. O meu celular não é iPhone que eu gravo, e sim um Samsung S10e. Então eu vou mostrar aqui o carrinho para você ver o preço. E a partir disso você vai começar a tirar suas próprias conclusões. Então eu oriento que você pegue um bloquinho de notas no seu celular e vá anotando o que eu for falar. Primeira coisa de tudo, você tem que escolher uma plataforma adequada para você fazer uma renda extra e iniciar uma profissão qualquer aí com relação à importação. A gente utiliza bastante o AliExpress, porque o AliExpress era uma plataforma confiável no qual você consegue sim ter reembolso. Principalmente agora que vai ter a taxação, não sei quando você está assistindo esse vídeo, se é depois do dia 30 aí, se é depois de 2023, 2024, 2025, então você já deve estar acostumado com o SMS. Mas se você está assistindo agora, então você já deve estar começando a se acostumar. Então nesse caso, deve levar sempre em consideração o SMS, e a partir que você paga imposto, meu amigo, você simplesmente tem direitos aí do artigo 49 do Código do Consumidor, que é o caso do AliExpress, que é uma grande plataforma, ela vai ter que começar a agir como o Mercado Livre age aqui no Brasil, dando o direito do consumidor. Então no caso aqui, ó, o que vai acontecer? Você tem aqui o microfone, que eu tenho o K11, esse aqui é o K11, né? É o K11, mas nós temos também a marca K9, e ele é o simples, então eu vou clicar aqui para você dar uma olhadinha. Olha, nós temos um microfone só e temos os dois. Esse aqui que eu tenho, ele tem dois, você pode ver aqui no cantinho, ó. Ele tem dois, ele vem dois microfones. Vai passar um carrinho aí falando sobre galinha aí, tá vendendo ovos, mas tudo bem, a gente não tá vendendo ovos aqui não. A gente tá vendendo aqui uma informação preciosa pra você, a gente faz ao vivo e eu evito fazer edições nos meus vídeos aqui pra você ver que não é armação. Então no caso aqui, ó, você pode ver que temos, ó, esse microfone aqui que eu paguei, R$90, veja bem, R$90, meu amigo.
está sendo vendido pelo Joyce aqui com entrega gratuita de 14 dias mais a devolução gratuita por R$ 26,56. Ou seja, eu perdi aí R$ 70,00, né? R$ 70,00 historicamente, né? Mas como eu precisava para ontem, né? Então eu tive que comprar para poder gravar os vídeos aqui. Mas você que está querendo fazer uma renda extra, já faça os cálculos, né? Então aqui em Curitiba eu encontrei uma loja que me fornecia esse produto aqui o mais rápido possível por R$ 90,00. Mas você pode comprar por R$26 com frete gratuito aí, com frete de R$10, que vai sair R$36, né? Mas lembrando que esse frete aqui ele se torna gratuito a partir de uma certa porcentagem que se for adicionar no carrinho. Se você adicionar mais compras no carrinho, o próprio AliExpress vai dar frete grátis, como ele diz aqui, ó. A partir de R$60, frete grátis. Então, nesse caso aqui, ó, com um desse só, com um microfone desse aqui, ó, que seria um desse aqui, seria R$26. Com dois, seria R$44, que é esse caso aqui, beleza? Então daí a gente vai lá no marketplace da tua cidade. Imagina que você veja e compre bastante coisas no Facebook. Então aqui ó, a gente vai lá no Facebook, a gente vai ver aqui, ó, opa, não é esse aqui, mas a gente vai ver o K11 aqui, ó. E você vai ver que aqui, por exemplo, em Curitiba, ó, o K11 ele está sendo vendido por 110, é o mesmo aqui, ó. Ele está sendo vendido por... Em Londrina, São José do Rio Preto, né? Está sendo vendido por 110. Em Londrina, 99. Aqui em Curitiba, por 65, né? Varia muito esse valor, porque ainda a mercadoria não está sendo taxada. E aqui, eu oriento você que anote isso, hein? Ou até mesmo memorize. Quando você está pagando imposto, teoricamente, todo mundo está pagando esse imposto. Você já escutou aquela frase de que empresário não paga imposto, ele repassa para o consumidor final? É exatamente isso que acontece. Então, se todo mundo vai pagar imposto, o que você vai acontecer? Você vai pagar esse imposto e vai repassar para o consumidor final. Essa é a primeira regra do empreendedorismo, é a primeira regra de uma boa administração. É assim que funciona. Então, se a gente ficar pensando muito, ah, vai encarecer a compra do produto para eu vender? Sim, vai encarecer, mas vai encarecer para todos que compram e revendem também, aí que vivem de importação. Então, todos esses que estão encarecendo, eles estão na mesma panela que você, no mesmo barco que você. Eles vão pegar esse valor de 17% do ICMS e vão repassar para o consumidor final. É assim que funciona, beleza? Então, nesse caso aqui, ó, coloquei o K11, acabou aparecendo bastante a LG, mas o microfone de lapela, se a gente for colocar aqui, ó, lapela, ele vai aparecer mais anúncios em si, né? Então você pode ver 65, 55, né? Ele varia bastante. Esse aqui de 55 é aquele simples, ó. É o simples de 26. Ah, daí você diz assim, ah, mas Fernando, eu vou ganhar muito pouco, R$10, R$5 o ticket. Sim, você vai ganhar 5 ou R$10, no máximo R$15 aí por um de R$26,56. Você vai ganhar pouco. Só que você veja bem, você tem um ticket muito baixo para você comprar esse produto. Então se você for comprar 10, você vai gastar R$260, 10, né? Mais um imposto. Vamos fazer esse cálculo. Vou fazer o cálculo aqui bem rapidão, porque você paga 26 vezes dividido, né? Porque quando você está pagando em ICMS, você divide pela própria base de cálculo dele. Então, dividido por 0,83. Já fiz esse cálculo aqui no canal, então oriento que você dê uma olhadinha. E, aproveitando, já se inscreve no canal e marca o sininho de notificação, que isso é extremamente importante, e dá aquela apoiada monstruosa aí no engajamento, que muita gente precisando desse conteúdo, querendo fazer uma renda extra e, às vezes, pagar alguma conta a mais que apareceu. Beleza? Então, nesse caso, eu vou dividir e vai custar R$31. Levando em consideração que você pode... se você comprar acima de R$60, você vai ter o frete grátis, né? Então você não leva aqui o frete em consideração, você vai pagar R$31 a unidade. Se você gastar 300, você vai comprar 10. Concorda comigo? Você vai comprar 10 esse produtinho. Então, se você for comprar 10, se você tiver o ticket aí, ó, de R$15, você vai lucrar R$150 sem sair de casa utilizando a internet a seu favor. Você investe 300 e você lucra 150, certo? Só que isso é na primeira demanda. E daí você vai ter o dinheiro de retorno, que é o retorno do investimento, que é o ROI, né? Return of Investment, o ROI. E daí com isso, você vai comprar mais produtos se você não tiver que utilizar esse dinheiro. Então, você vai conseguir acompanhar a demanda. Até que esse produto ele vai alcançar um certo patamar de saída. Você vai vender, sei lá, 30 no mês, ou até mesmo 5 no máximo no mês na sua cidade. Você sabe que esses 5 são o máximo, então você vai comprar 10 para sempre ter ali 5 sobrando, que às vezes pode ter um mês que vai sair um produto, vai ter uma grande demanda de produto, outro mês que não vai ter, mas a sua média de saída do produto é 5 por mês, né? Ou 10 por mês, entendeu? Então anota isso aí, que é importante você saber, que também o segundo ponto é você saber quanto que desse produto vai sair no mês para você. As pessoas, elas compram, como eu comprei por R$90 aqui precisando, tem muita gente
precisando desse produto aqui de urgência, porque quem produz conteúdo, quem é músico ou qualquer outro profissional que utilize de microfone, ele vai querer esse microfone para ontem, né? Ele vai querer o mais rápido possível. E o terceiro ponto que você anota aí, que tem muita gente que faz errado, que não vai negociar algum produto, seja no LX, seja no Facebook aí, seja na cidade, na região local, porque a ideia é que você importar e trazer para sua região local e não vender online, porque daí se você vender online, você vai lidar aí com os grandes varejistas, né? As pessoas que importam milhões, né? Elas não importam mil, elas importam milhões desses produtos, no qual eles podem vender com uma margem bem pequenininha ali, e eles estão vendendo para um monte de gente. Então você vai importar para sua cidade, você vai competir ali como se fosse uma lojinha mesmo, vai vender na sua cidade. Então, nesse caso, muitas pessoas cometem esse erro, importam produtos como esse aqui, que é um bom produto para ser vendido, só que eu, por exemplo, enviei uma mensagem para um monte de gente, ninguém me respondeu. Ou se respondeu, respondeu 10 anos depois, né? Essa é a verdade, respondeu 10 anos depois. E o pior de tudo não é isso. O pior, às vezes, é, por exemplo, eu estava precisando no final de semana. Se aparecesse alguém me respondendo no final de semana, eu fosse, que aconteceu já várias, inúmeras vezes, deve ter acontecido com você, você está querendo o produto, e daí a pessoa fala, hoje não tem como buscar, é só a partir da segunda-feira que eu estou assistindo televisão, né? Não, não tem isso. Se você quer ser um bom vendedor e a pessoa está disposta a buscar na sua residência ou local onde que você está guardando os produtos e você está assistindo televisão, ou se você está fazendo alguma coisa no qual não está gerando rendimento, cara, disponibiliza 10, 15 minutinhos para fazer a pessoa vir buscar, ela está vindo buscar o produto, você não está levando. Só que se você quiser vender mais ainda, se você quiser fidelizar até mesmo um cliente, se você tiver outros produtos além do microfone, além de um fone de ouvido, além de qualquer outro produto de preço baixo aí de investimento, você simplesmente, se você tiver uma moto, se tiver disposto a sair de carro, você fala, eu levo. Qual é aí a distância, qual é o CEP que eu que você está localizado. Às vezes a pessoa está localizada a 5 a 10 quilômetros da sua residência e você cobra ali uma taxa de 10 ou 15 reais de entrega, que a pessoa paga ainda a taxa de entrega, e né, você tem um tiquinho de gasolina no teu tanque de combustível para você passear com a sua família. Entendeu? Então aí tá alguns pontos, algumas dicas de como você pode utilizar a importação para você poder fazer uma renda extra ou até mesmo trabalhar com isso. Tem muita gente que trabalha com isso e mesmo que venha a taxa do ICMS de 17%, vai continuar valendo, porque é aquela velha história. Se você paga 17%, todo mundo está pagando 17%. Então o preço ele vai ficar, a precificação vai ficar praticamente regulada. Não vai fugir muito dos parâmetros como foge atualmente. E sempre lembre, acima de tudo, empresário, empreendedor não paga imposto. Ele repassa esse imposto. Então se você paga 17%, os outros também pagam 17%. E a regra diz, a regra é clara, como diria o Arnaldo, né? Você repassa esse imposto para o consumidor final, entendeu? Então, eu espero que você tenha gostado aqui, espero que tenha clareado para você aqui, tenha dado alguns insights para você. E o mais importante de tudo mesmo é que você comece a pensar e comece a colocar na balança aí que você pode sim utilizar a importação como uma renda extra. Você pode tirar ali uns 300, 400 ou 500 reais como uma renda extra, podendo pagar a creche da tua filha, podendo pagar algum curso para você superior ou fazendo qualquer outra coisa que você queira fazer com esse dinheiro. Então, se esse conteúdo aqui foi valoroso para você, se te agregou de alguma forma, se inscreve no canal, marca o sininho da notificação e simplesmente dá aquela joiada, aquela apoiada monstro. Lembrando sempre, fique de olho aí, não seja membro, atualmente não tem ainda, mas já estou fazendo propaganda dos cursos e também do conhecimento que eu vou trazer para deixar no Seja Membros, porque a ideia é trazer conteúdos como esse aqui, te auxiliar e te ajudar com o conhecimento o mais preciso possível de você poder utilizar a internet ao seu favor, utilizar o computador ao seu favor para você fazer uma renda extra ou até mesmo para você iniciar uma nova profissão. Às vezes você está em desencontro na profissão, você está querendo encontrar uma nova profissão e você está meio perdido, né? Então a ideia é essa mesmo, trazer conhecimento para você poder trilhar novos caminhos e novas oportunidades, beleza? Eu vou ficando por aqui. Uma boa sorte nas suas importações e lembrando sempre, tem a zona de comentários aí se você quiser fazer alguma sugestão, dar alguma sugestão ou qualquer outra coisa, beleza? Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço, fui!